E a tua decisão de ficar longe um pouco das redes, veio um pouco de tentar olhar para dentro, tentar ficar um tempo fora para ver como que é, porque você meio que construiu tua vida, Morou ali, né, na morou vida. ali, e de Nasceu repente dali. eu preciso me distanciar um pouco É, para ver de fora. saber quem sou eu, né? É, o que que foi? Foi um conjunto de coisas. Eu passei 20 anos na internet, né? Eu sou da época do Orkut. E quando eu fiquei famosa, ainda não existia rede social. Eu sou da revista impressa e do jornal. Nossa. Eu peguei toda essa transição de internet. Eu era ainda de quando tinha tudo impresso, aí depois dos Caras, sites, aí depois sites. veio o Ego, não sei o que lá. Hoje em dia é tudo no Instagram, né? Tudo é ali. É. Então, por mais que eu tivesse muita personalidade, é quase que impossível você não ir se modelando e se moldando ao que funciona ou ao que o outro quer. Sem contar que são 20 anos. A cada 3 meses você é outra pessoa. Principalmente se você é inteligente, você evolui rápido. E aí é muito complicado para você olhar e você falar, cara, o que que é disso aí sou eu? E o que que é um produto? O que que é minha persona? O que que faz sentido e o que não faz? Persona seria o quê? Um aspecto seu que você valoriza porque ele vende melhor, mas não deixa de ser você, mas é só um aspecto Todo seu. mundo tem uma persona. Quando você vai avaliar a parte psíquica das Sei. pessoas, né, dentro da psicologia, todo mundo tem uma persona, que é aquilo que você mostra fora da sua casa. Mas é você. É o seu personagem, Tá. não é você na essência. É o personagem que você montou para dar conta Entendi. Entendi. das dores da vida, dar conta das críticas, dar conta de ir pro trabalho, dar conta de bancar as lutas. É na tua casa, no colo da tua mulher, talvez você seja você. Você chore e a sua persona não vai chorar na frente dos outros. Então essa persona, ela também nos protege. Ela não é ruim de um todo, mas às vezes a gente carrega ela demais, com armaduras demais, ao ponto de você não saber mais quem é você. Eu passei por um momento onde eu não acreditava em Deus, e aí eu passei a acreditar em Deus porque eu tive um encontro com Deus que não dá tempo para eu contar aqui, mas foi uma coisa maravilhosa, onde aconteceram coisas físicas de estourar luz, foi um negócio assim sensacional, e a minha vida mudou completamente. E aí eu passei a avaliar, a me avaliar, e falar o que faz sentido, o que não faz. Quem sou eu diante disso, né? E aí, quando eu casei com o Thiago, tudo mudou mais ainda, porque eu não pensava mais só por mim. Eu sempre pensei só por minha vida inteira. Eu sou eu e o problema é seu. Se quiser, você me acompanha, senão você fica pra trás. Sim. Quando eu casei Tudo que com o pode me Thiago, atrapalhar nessa minha vida de eu eu ser vou. eu Se vou você der deixar para conta de me trás. seguir, você segue, senão você vai ficar pra trás. Quando eu caso com o Thiago, com Deus, é completamente É. Que é diferente, diferente. né? Primeiro porque não sou eu na frente e ele atrás, é ele na frente e eu atrás, né? Ele ali cumprindo a missão dele e eu na retaguarda da missão dele, que é o significado da palavra submissão. Submissão é, a missão é dele, ele está sobre a missão de defender a nossa família e eu estou atrás dele porque ele está ali para me defender. Se for preciso morrer por mim, ele vai. Eu vou morrer por quem? Pelos meus filhos. Eu estou atrás dele. E os meus filhos são os nossos frutos. Então, quando eu entendo isso, tudo muda. Então, eu falo: não, espera, eu preciso. Que é visto Ruim. como ruim isso aí, É. né? Eu ouço, como assim a mulher tá, a decisão é do homem? Não é assim, né? Eu Sim. duvido que vocês tomem decisões unilateral, vocês conversam, mas tem uma responsabilidade maior, né, do homem, Muito. ó. Essa coisa da submissão é muito interessante, porque quando a Essa Bíblia palavra diz, é ela mal tá interpretada, tá bagunçada, a bagunçada. gente estragou ela, né? E realmente, infelizmente, existem muitas mulheres que são submissas a homens errados. Ao homem que vai bater nela, ela escolheu errado este Mas homem, né? é engraçado que ninguém discute uma submissão no trabalho, por exemplo. A mulher é submissa ao chefe, ou o homem é submisso a um cara que está acima dele, porque é a regra do jogo, né? É, essa é uma boa relação, assim. Todo mundo odeia ter um chefe, não é? É. O chefe é mandão, o chefe te trata mal, o chefe te xinga, ele abusa. Esse é o chefe, todo mundo odeia. É isso, Léo. Eu sou o contrário disso, não é, Léo? Mas todo O mundo Vilela é adora um muito líder. agradável. Mas não estou sendo irônico, estou Dá pra sendo. ser submisso aí. Sim. Então, mas é porque existe uma diferença entre chefe e líder.
todo mundo adora ter um bom líder. O líder, ele não vai mandar, ele vai te desenvolver, vai querer que você cresça, vai cuidar de você, vai te apoiar, vai te empurrar, vai te fazer performar para ganhar mais dinheiro. Esse é um bom líder, não é? Então, assim, todo mundo é contra um chefe, todo mundo é a favor de um líder. Todo mundo é a favor de ser submisso a alguém que seja horrível, arrogante, agressivo. É contra. Né? Todo mundo é contra isso. Agora, e se essa pessoa quiser o seu bem, der sua vida por você, te fizer feliz, abrir mão de tudo para poder te amar, carregar junto, cara, te levar para frente, realizar todos os seus sonhos, meu, você não aceitaria ser liderado por uma pessoa como essa? Fala, pode falar. Então, assim, o ponto para mim da submissão é que as pessoas, elas banalizaram esse significado justamente não só pelos homens que são que erram quando abusam da submissão, mas também pelas pessoas que escolheram errado esse homem. É. Não é? Agora, um relacionamento equilibrado, cara, ele une uma família em prol de uma única missão, onde a hierarquia aqui é Deus acima de tudo, não o homem acima de tudo. Porque no momento que o homem deixa de ser submisso a Deus, no momento que o homem deixa de colocar Deus acima de tudo, ele perde o direito a essa liderança. Exatamente. Inclusive. Então, assim, uma mulher que escolhe um homem para ser submisso que não tem Deus acima de tudo, ela vai se colocar numa enrascada. Mas a culpa é de quem? Do conceito da submissão ou da pessoa que foi escolhida? Claro que existem situações e situações, mas de uma forma geral, cara, unir a família em prol de um único objetivo é algo bonito. Eu fiquei rindo aqui por dentro, mas não ri pra fora pra não atrapalhar, que eu ia te cortar. O Thiago fala que eu sou muito acelerada. Ele fala assim, eu tenho uma sensação que é a mesma coisa quando a gente tá com criança. Quando a gente tá com criança, a gente tem que ficar fazendo coisa assim o tempo inteiro. É. Se a gente parar um segundo de se mexer, nossa, a criança perde a atenção. Aí ele fala, você é igual. Se eu dou uma respirada, você já vem ajudar. Aí a hora que eu ia falar que você respirou, eu lembrei. Falei, sou mesmo. Já. Respirou. É. Mas é porque esse é um assunto muito delicado. E eu queria, tipo, realmente concluir o meu pensamento para não virar um recorte ruim, exato, exato, vindo da minha boca, né? Na Bíblia fala sobre, a missão, né? Que é submissão é sobre a missão. Quando diz sobre submissão, ela se refere a um homem que ama a esposa como Jesus amou a igreja. Ou seja, uma mulher, ela só deve ser submissa a um homem que é submisso a Deus. E se esse homem é submisso a Deus e ama a esposa como Jesus amou a igreja, ele vai morrer por ela. E aí a mulher ama o esposo de uma forma completamente diferente, porque aí eu posso entregar a minha vida para ele. Porque se ele vai morrer por mim, por que eu não entregaria uma vida? Quem não gostaria de um homem que morre por você? Que ele vai estar na frente, lutando as guerras. Ele é responsável pelo seu sucesso. Ele é responsável por prover. Ele é responsável por proteger. Ele fica com a parte difícil. Eu fico com a parte fácil. Então, ser submissa a alguém que está ali como escudo para todos os tiros vir nele e depois em mim, maravilha. Agora, o grande problema é que nós mulheres fomos por muito tempo submissa a homens errados, que não estão submissos sobre Deus. E aí não tem nada a ver com Bíblia. Aí que acontece? São esses casamentos, exatamente, de mulheres que apanham, de relacionamentos tóxicos. É um assunto muito delicado, sim. Porque se você vai seguir 100% da Bíblia numa vertente de submissão mais fora de contexto, com pessoas que não seguem os princípios, vai dar errado. Então, quando você vai usar esta palavra na Bíblia, são para as pessoas que vivem a palavra, e não para quem não vive a palavra. Senão vai dar errado. Se a pessoa está ouvindo, não faz o menor sentido para ela, tá tudo bem também, né? Também, lógico. Mas para ela, não precisa fazer sentido acreditar ou não. Mas acho muito difícil alguém estar ouvindo e não ver sentido em, por exemplo, escolher uma pessoa para estar contigo que te respeita, que não te trai, que vai dar vida por você, que vai transformar você e a família em uma única coisa, uma única missão, que não vai fazer de tudo por ti. Acho difícil alguém não concordar com essas coisas. Uma pessoa que não vai mentir para você, uma pessoa que vai considerar tudo que é dela também como sendo seu. Acho muito difícil. Mas é que pensa comigo, Vilela. A gente pega e a gente toma uma decisão hoje no relacionamento, e eu vou dizer assim, não como se fosse perfeito, porque eu errei muito também.
mas você aprende. Em questão de relacionamento ou na vida? Na vida, na vida. Sim. Assim, o problema não é você errar, o problema é você não aprender com os erros, que são naturais do ser humano. Então imagina assim, você pega e você toma uma decisão emocional no relacionamento. Ou seja, você começa a relacionar com alguém, você está muito emocionado e toma um próximo passo. Cara, a chance de você ter aberto mão completamente do seu filtro e escolher uma pessoa errada porque você se entregou emocionalmente sem conhecer o outro é muito grande. É. E aí você começa a se embolar em algo onde em algum momento essa paixão ou esse amor emocional ele diminui ou ele acaba. Você descobre que você se casou com uma pessoa que não deveria. Se você for sumissa, você vai ser abusado e vai ter algum... vai ser prejudicado de alguma forma. Você vai terminar esse relacionamento por bem ou por mal e você vai achar que o problema foi você ter se entregado. E não, o problema não é esse. Agora pensa, para mim, o relacionamento ele virou algo muito mais racional do que emocional. Quando a gente começou, eu fiz uma entrevista de emprego com a Maíra. É mesmo? Foi. Fiz uma entrevista de emprego com ela. Por quê? Porque... fria e calculista. É porque nesse momento... e não é por ser uma pessoa dura. Não, na verdade eu sou muito emocionado, né, amor? Sim. Mas é que naquele momento é o seguinte. Eu sabia que as minhas emoções iam me enganar. Eu sabia que iam me enganar. E eu tinha me entregado a Deus completamente. E no momento que eu conheci Deus, e no momento que eu pude me entregar para outro relacionamento, antes de a gente se encostar, eu precisei ter certeza que seria para sempre. E aí eu perguntei tudo para ela. Me conta da sua vida. Questões não, quero que eram importantes para você. Para mim. Conta toda a sua vida. Quero saber dos filhos, se a gente concorda com isso. Quero saber se Deus está acima de tudo. Quero saber se o relacionamento é para sempre. Quero saber se... E aí eu bati todos os princípios. Então eu tive uma validação racional. Porque o amor emocional, ele acaba, Vilela. É, claro. O amor racional, a decisão, essa daqui é a mais importante. O amor irrecíproco, onde você vai se entregar sem esperar que o outro se entregue de volta. Porque é assim... é assim, a gente passa por várias situações como essa, né? Então, para mim, a entrada do relacionamento, ela tem que ser racional. É, eu acho que num casal, principalmente depois de um tempo, a decisão de amar outra pessoa, o lance de amar outra pessoa não é opção. Não é uma opção, se você, sim, tá junto. Ah, será que eu amo? Não, amar é uma decisão que, sim, você toma lá atrás. Sim. Você não deixa de amar uma pessoa. É. Na verdade, quando você deixa de amar alguém, duas coisas foram embora antes, na admiração e o respeito. Exato. Então a gente, exato, precisa sempre ficar de olho nisso. A gente fala muito sobre isso, né? Pra cuidar, pra não perder a admiração e o respeito. Porque o tal do santo de casa não faz milagre, às vezes você dá mais ouvido para as pessoas da rua, mulheres, por exemplo, as mulheres em geral, elas se produzem mais para as pessoas da rua. Então em casa fica toda esculhambada, cabelo todo largado, a calcinha bege pendurada ali no box, negócio, no a roupa do político furada, e aí vai sair... aí você... para as pessoas da rua, você põe seu melhor perfume, a sua melhor lingerie, a sua melhor roupa. Só que quando você fez com que esse homem ficasse apaixonado por você, você usou a sua melhor lingerie, você usou o seu melhor perfume. E aí, como que você não vai manter isso? Você precisa manter o mesmo padrão. Então, isso acontece muito. Então, a gente se cobra muito. É, vai passar perfume, vai tomar banho, vai ficar bonito, vai nessa galera. Olha só. Você estava falando aqui na introdução sobre, meu, solteiro gasta mais dinheiro. É. Cara, olha que louco. Eu sempre quis emagrecer nas situações onde eu estava sozinho. Aí você está no relacionamento e você engorda. É. As pessoas são assim, não é? Pela primeira vez eu inverti essa lógica. Eu quero me produzir, eu quero emagrecer, quero ficar forte para a pessoa que eu amo e não para quem está na rua. E pela primeira vez deu certo. Eu não quero pegar e me arrumar pra quem tá fora. Vou me arrumar pra quem tá dentro. Cara, eu passo perfume pra dormir muitas vezes. Olha só, e antes eu passava só pra sair. É. Cara, a gente passa perfume agora são pra dois, lidar, né, com sou pessoas. Sou eu e Sofia que gosta de cheiro cheiroso. Cara, Sofia é muito engraçada com cheiro. É. Mas sabe, e aí dinheiro. Pô, por que a gente gasta mais quando é solteiro do que quando tá casado, cara? Não faz sentido. Mas por que que isso é... É porque a sua prioridade tá errada. A sua prioridade tá na rua. Né? E quando a gente casa... solar na sua casa, na sua família. Quando a gente casa, pensa assim, poxa, se você fosse conquistar a sua esposa hoje, o que você faria se fosse a primeira vez? E por que você não faz? É uma responsabilidade sua, você vai ficar junto para toda a vida por ela, você precisa nutrir esse amor, você precisa se manter apaixonado, porque ele vai acabar, esse amor, essa paixão. E aí você precisa fomentá-la novamente dos dois lados. E colocando lenha lá, né? É isso, aí ficar solteiro, quer pagar tudo para todo mundo, aí quer começar a malhar, e aí o relacionamento não dá certo, porque aí você casa... aí você começa a engordar, começa a comer errado, não se arruma, começa, cara, a não proporcionar coisas fruto do seu trabalho para essa pessoa. Então, as prioridades são invertidas mesmo.
hoje a gente gasta muito mais casado do que é solteiro, ambos. Não, mas não é muito mais. É muito mais. É muito, muito mais. Assustadoramente mais. Mas por quê? É, tanto eu quanto o Thiago, ainda vivendo em vidas separadas, a gente sempre gostou muito de família. É, e isso é uma coisa difícil. Em geral, num relacionamento, quando você tá num relacionamento, você não quer trazer a família para perto, ou a outra pessoa normalmente tem um problema com a família, tem tudo isso. Ah, sogra, não sei o que lá. E eu e o Thiago amamos família. E a gente se deu muito bem. As nossas famílias, elas parecem uma única família. É um negócio espetacular. Tava dentro do checklist dele. Você gosta de família, você gosta de Natal festa, grande. Você gosta de não sei o que lá. É, também gosto de ver a casa cheia. Então, são 25 pessoas sempre. Final de semana, Dia das Mães. Ah, sempre, tá? Não é data, não só em datas. Nada, aí a gente proporciona para essas pessoas. Então, por exemplo, a gente foi para Disney, levamos todo mundo, 25 pessoas. Sério? São 25 passagens, é a casa, são 25 ingressos. Acho que eu vi uma foto com as malas, é muita mala, meu Deus. Então acaba que mas gasta é legal, lá, né? É maravilhoso. Quantas casas vocês pegaram? Duas, três? A gente pegou duas casas enormes. Grandes pra caramba, cinco, né? Cinco carros, seis carros. É, por aí, cinco carros. Muito de ingresso. Foi uma casa de ingresso. Mas tem melhor investimento do que no amor dentro de casa, na sua família. E assim, a gente. E coisa que vai ficar pra sempre na cabeça. Exato. E é tudo. Memórias, aí, Natal, a gente faz e chama todo mundo, e é um evento. E é Páscoa, e é Dia das Mães, e é não sei o que lá, e é aniversário de cada um deles, a gente também faz. Então, resumindo, a gente gasta muito mais. Entendi. Porque a gente investe muito mais. E a gente tem as pessoas que a gente ajuda também, que não são da nossa família, mas são os que estão perto, que a gente se sente responsável. Ah, a babá tá grávida, vamos pagar todo o pré-natal da babá, todos os médicos da babá, tudo que ela precisa. O caseiro tem que arrumar os dentes, vamos arrumar o dente do caseiro, blá, blá, blá. Bateu o carro. Bateu o carro, troca o carro do caseiro. Ah, falando de tal, a filha, a neta tá doente, vamos lá, paga o hospital, paga. A gente é assim. Então, e como fez uma junção de pessoas que pensam iguais, que sou eu e ele, então hoje a gente investe mais na família. Por falar em investimento... Arrasei no investe, amor, na palavra investe. Não, você é uma boa investidora, amor. Eu pensava que era investidor, mas você é muito melhor. Olha o que comprei na planta. Veja. Vou te falar, viu, Thiago? Tá bem melhor mesmo. Veja, não é? Quem diria, hein? Quem diria? Eu sou uma boa investidora. Minha mulher mandou o áudio, eu tô até com medo aqui. Vamos ver. O que que... Qual que era a pergunta? O que que eu sou pra ela? O que eu sou pra você? Ai, meu Deus. Vamos lá. Meu amor, você é o amor da minha vida. É isso? Parou aí? Ela ficou falando 15 minutos aqui sobre o Thiago e você. Você é o amor da minha vida? Que legal, bacana. Nossa, eu faço podcast aqui de horas e você demorou. Ainda coloquei em velocidade 2, não demorou nem um segundo aqui. Que engraçado. Esperava uma resposta muito maior. Ainda mais sabendo o que ia passar, né? Eu acho que ela ficou com medo de falar intimidade. Ela quis levar na brincadeira. Mas falando em investimento,